TV Negritude Notícias. Apresentação: Sérgio Sabará Figueira. Todos nós, né? Família assistindo, né? Pode não ser, entre aspas, uma final que alguém desejava, mas é o que tem aqui de melhor. Aqui estão os jogadores amadores melhores de Matão, tá? Não o que ouvimos por aí, que não ia ser uma final legal. Azar de quem pensou assim. Se eles querem, estão lá assistindo, tá bom? Então faça o melhor de vocês. Estamos aqui para colaborar só. Sei que o representante de vocês, falando com o verde, como o pretão, vai segurar os mais faladores. Só isso, aqui de pé. Respeito. Para que seus filhos que estejam lá em cima não façam vergonha. Tá? Então vergonha é para quem estava pensando que essa final não era possível. Time de bairro. Isso que estamos chamados. E não é não. Se quiserem, estão sentados lá assistindo vocês. Então, um minuto de silêncio para quem conhece e para quem não conheceu, nosso amigo Vandinho. Ok? Vamos com Deus! Bora! Thank you.
moçada nova, né? Sim. Acho que o veterano aí, quem que é o Rogério, você tá vendo aqui lá? É. Hã? Rogério, Hugo. Hugo é o número 3. O Verdura é o número 15. Pode esperar. Ou não? Vem, pega. Pega vocês lá. Mais uma vez, trabalhar mais uma vez, um sacrifício, coroamos esse título com 10 títulos, agradecer muito a Deus, o pastor que veio aí, pregou energia forte, a palavra do nosso Senhor Jesus Cristo, Sabará. Esse título veio, uma aula boa, todo mundo falava aí, nosso time era desacreditado, Sabará, falava que não ia nem chegar, ou ia até cair, nem conseguir montar time. Mas graças ao meu bom Deus, só agradecer a ele, Sabará. Valeu. Tá? Muito obrigado, Sabará, pelas coberturas aí prestas. Vamos fazer o poço, hein? Sim, vamos sim. Falou, Sabará. Valeu, obrigado. Obrigado você. Valeu, Casquinha, parabéns. Um abraço. Rapaz, aqui é perigo. É, aqui é 11 contra 11, rapaz. Mariano. Vamos sem vergonha do caralho. Parabéns aí. Vamos lá. É isso aí mesmo. Queria que você falasse sobre, né? Depois de tanto tempo, retorna e campeão. Parabéns. Então, Sabará, muito obrigado. É um prazer, né? Eu acho que essa Deus tinha preparado esse título pra nós, né? É uma molecada, a gente fez uma mescla, né? E os moleques estão de parabéns, né? Tá de parabéns também aqui pro Silvano, foi um jogo limpo na bola, né? Uma festa do futebol, né? Aqui. E não teve pancadaria, não teve nada. Foi família, todo mundo aqui e coroou a nossa vitória, né? A gente nunca esperava, né, durante o campeonato todo estar aqui. Se eu falar que a gente almejava estar aqui, a gente queria fazer um grande campeonato, mas graças a Deus a gente é iluminado, conseguimos montar, fazer uma mescla aí e coroou com o título, graças a Deus. E os meus jogadores, né?
Eles que se doaram tanto, o campeonato inteiro desacreditado por muitos. Dizia que a gente ia cair, que a gente, que a Pereira já tinha acabado. Só que as pessoas esquecem, olha aqui. A Pereira é grande pra caralho. A Pereira é grande. A Pereira tem 10 títulos agora. Pra chegar na Pereira, nego, vai ter que correr muito. 10 títulos nós tem. 10 títulos. Então tem que respeitar. Tem que respeitar a Pereira. Obrigado, Mariano. Pelo desabafo. Obrigado. E aí, professor? Anel de pé quente, né? Sociedade Esportiva Pereira, o time mais desacreditado do campeonato, vira campeão. Olha que maravilha. Parabéns pelo patrocínio também. Eu não sei se você tem razão, porque a Pereira é um time que sempre tem tradição de ganhar campeonatos. 10 campeonatos ganhou já. Então tem tradição. E é CEP, que é Sociedade Esportiva Palmeiras também. Eu patrocinei, agora eu tive a honra de vir aqui no único jogo e último de presenciar essa maravilha. Uma disputa de pênalti muito maravilhosa, junto com todo mundo aqui. Que bom, né, cara? Que delícia que é o esporte. É o apoio ao esporte amador. É aquele que trabalha, aquele que trabalha a semana inteira, ainda joga futebol e proporciona essa alegria pra gente. Obrigado, Neldão. Valeu. Vice-campeão do Amadorzão, Vale Pereira 2024. As autoridades presentes entregando as medalhas a todos os atletas que fizeram uma bela competição, um grande jogo hoje aqui na final. O sol ajudou um pouco também, né? Parabéns também a toda a comissão técnica aí. Patrocinador. Ô Bianco, bate um retrato aqui. Bate um retrato pra isso aqui, ó. Vem cá. Fala, o Pedrinho e o Rogério que foi embora. Rogério. Comissão técnica, diretoria também presente. Lá para ir recebendo das mãos das autoridades, dos vereadores. Mais uma equipe com grande tradição lá no futebol amador da nossa cidade, Sociedade Esportiva Pereira, recebendo suas medalhas das mãos das autoridades. Novamente levanta o troféu, parabéns Casquinha, toda a equipe, comissão técnica, patrocinadores. A gente sabe a dificuldade, pela equipe, né, durante o ano todo. Valeu, obrigado. Pegou a medalha, filho de puta. E aí, seguindo a equipe, os atletas todos, passando aí à frente, né, das autoridades, recebendo as suas medalhas. Com certeza, muito feliz com essa entrega, a equipe também. A família presente, testando. Empório Móvel e América Frios estão presenteando o Rafael, o goleiraço que garantiu a vitória da Pereira e é o técnico da Pereira, né? O meu amigo Marciano. Rafael, gostaria que você agradecesse o Empório Móvel, né, pelo prêmio e daqui a pouco, Marciano, parabéns, jogou muito, né? Então, agradeço a vitória e ao Empório Móvel. Eu agradeço, Samara, agradeço você aí, privilégio de você vir fazer a cobertura do jogo, né? Jogo importante, jogo que nós conseguimos ser campeão, né? Você consagramos campeão. E quero agradecer ao Empório, né? Empório Móvel, que presenteou esse lindo vinho aqui, ó. Muito obrigado.
obrigado, gente. Tem por um óbvio que eu abençoe vocês, tá? Obrigadão mesmo, coração. Obrigado por tudo que você fez, obrigado, hoje. Obrigado, meu, tá? Ei, Marciano, 10º título da Pereira, parabéns, né? E você merece o prêmio. Graças a Deus, Samara. É, a gente quer agradecer aqui a América Cruz pelo presente, né? E é o 10º título, né? Graças a Deus a gente está entrando para a história da Sociedade Esportiva Pereira, né? Já é o 2º título nosso, né? É, a Pereira é minha casa, me sinto bem lá. E se o meu presidente deixar, eu vou aposentar lá. E mais uma vez agradecimento à América Frios. Muito obrigado por tudo e a você, Samara, por fazer essas coberturas tão brilhantes que você faz. Porque se não existir vocês, não tem futebol. Obrigado, Marciano. Agradeço. Valeu. TV Negritude Notícias. Apresentação, Sérgio Sabará Figueira.